aí, rapaziada do Na Festa, está começando agora pelo Amazon Sat e Net Cidade o programa dessa semana. Um oferecimento do governo do estado do Amazonas e Prefeitura Municipal de Manaus. Vamos curtir as baladas da nossa cidade. No primeiro bloco, o melhor do forró, a posse do governador, professor José Melo e Stock Casa. Pagode com Ases do Pagode no segundo bloco. Bar do Boi na Aparecida. No último bloco, o casamento de Leonardo e Aline. Não mude de canal e fiquem com a gente. Destas fartas vazias, o pão nosso do caboclo. Floresta mais rica da pátria, mãe gentil. Vou lutar com todas as forças para dar continuidade a tudo isso. Vou continuar com a parceria com a prefeitura, com toda certeza. Vou continuar com as parcerias com as prefeituras, com toda certeza. Vou continuar a construção das escolas de tempo integral, com toda certeza. Vou destinar recursos para continuar a construção da cidade universitária, que é um instrumento que vai ser capaz de transformar esse estado no futuro, com toda certeza. Vou continuar fazendo o que nós temos que fazer para transformar Manaus e o Amazonas ser um grande exemplo da cidade brasileira que melhor se apresentou com essa Copa que vem por aí. Nestas águas o sustento do pescador, peixe fresco de caniço, diz a gaia tambaqui. Na mesa o caldo quente com tucupi. E aí, rapaziada, amanhã de sábado na cidade de Manaus, estou na Stock Casa do lado do meu amigo Paulo Ricardo. Prazer em encontrá-lo aqui e de saber que a Stock Casa, a IMS Casa, sempre presente na sociedade amazonense. Bom dia, meu querido, bom que você está aqui. IMS Casa, Rudnick, grandes marcas, todas juntas, realmente mais uma loja do Grupo Vitor Souza. Isso aí, como está a Rudnick? Porque houve um trabalho que vocês fizeram no Rio Grande do Sul com a minha colega Norma Araújo. Beijo, Norminha. E vocês cada vez mais investindo a marca Rudnick no Amazonas. A marca, na realidade, ela é de Santa Catarina. É uma fábrica muito forte, com 77 anos de história. Eu fui executivo da Rudnick há uns 10 anos atrás. É uma marca bastante sólida e com um compromisso muito grande com qualidade. Nós estamos desenvolvendo um trabalho há 2 anos que tem dado bons frutos. Então vamos fazer o seguinte, vamos mostrar um pouquinho da Stock Casa. E qualquer coisa, marquem presença aqui, peça o seu desconto, consulte um consultor, porque vale a pena, né, amigo? Vamos ter novidade na MS Casa? Papo solto da MS Casa. Papo solto da MS Casa e convido todos a visitarem as lojas Stock e conhecer a nova coleção da Rudnick, com descontos imperdíveis. Talking about Europe and Europe's party people. A guy called Jay told me about a party in Frankfurt called Wild Obsession. And you know what it's... E aí, rapaziada, madrugada de sábado, tá pegando forte, mais uma balada, vem com a gente, vem! Cada dia é mais difícil sem você. Vamos achar! Todo espaço é demais, eu queria só voltar atrás, ficar contigo. Desagora o que é que eu faço?
obrigado pelo carinho. Adorei você ser carinhosa comigo dançar. Por que forró na sua vida? Podia estar curtindo outro agito, tá aqui com a galera forrozeira. Porque as amigas só querem saber de forró. É as equipes, elas arretam. Sempre. Sempre vocês estão no forró? De quinta a domingo. E você mora em que bairro? Cidade Nova. Obrigado pelo carinho. Foi maravilhoso estar ao seu lado. E eu quero continuar mostrando você essa noite. Parabéns. Muito obrigada. Eu que adoro vocês. Obrigada pela divulgação. Vocês são ótimos. Você é linda. Linda, né, galera? Obrigada. Vou ganhar um beijo dele. Tudo com inveja. Ai, lavado, hein? Saudade. Esse pra você, meu querido. Meu amigo das antigas. Você era novinha. Maravilha. Tava começando. Verdade. Olha o tempo, ó. Meu beijo. Beijo. Beijo, Chimadão. Beijo pra todo mundo. O que, que você tá achando das vidas do Tenda Hall? Estamos aqui, direto do Tenda. Com o tio Aldão, entrevistando aqui. Forró tá demais aqui no Tenda. E eu vou convidar a galera de Manaus toda pra vir pra cá, pro Tenda. Tá muito divertido aqui. Ah, obrigado, obrigado. Legal a alegria das pessoas. Verdade, né? Verdade. Eles são amigos, então todo fim de semana é assim? Viemos todo mundo em grupo. Parabéns, seu nome. Obrigada, Lori. Forrozeira mesmo ou tá com as amigas? Forrozeira. Legal, obrigado pela entrevista. Vai aguentar? Até de hora. Vai ser. Não vou chorar. Aguentou não. Aguentou não? Ela? É. Você não aguentou? Não, não. É pesado, é pesado? Demais. É porque fazem força, né? Bastante! Eu sou fraca! Eu também! Eu só gosto de pé de serra e ler! É, pé de serra e ler! Você tá gostando da noite? Tô, muito, muito! É sua primeira noite aqui? Não! Gosta de forró? Tenho quase carteirinha já! Seu nome? Caroline! Obrigado, Caroline! Tchau! Forró, o que é que tá rolando? Bem, aqui dia de quarta-feira tem a melhor comunidade de Manaus, a cidade do forró, e todo sábado tem Tenda Hall, como você tá vendo aí, maravilhoso, com gente bonita, bebida à vontade, e aí a gente convida todo mundo para vir para cá toda quarta e sábado. Obrigado pela entrevista e bom te ver.
Eu também, tava com saudade. Né, vizinha? Com certeza, tem que estar aqui, né? Curtindo a noite. Você saiu da rotina hoje? Você é forrozeira? E muito, adoro dançar forró. E qual a sua banda predileta em Manaus? Jean da Chinela. Uma boa noite pra você, curta. Obrigada. Tchau. O forró tá ótimo, maravilhoso hoje. É você tá sempre por aqui, quarta, domingo? Consequência, frequentemente, meu irmão. Forró é top. Por que que você gosta de forró? Porque aqui é a tenda, meu irmão. É a nossa casa, parceiro. Casa dos forrozeiros. Com certeza, a tenda. Seu nome? Yuri. Obrigado, Yuri. Obrigado. Um abraço. Igualmente. Tudo bem? Tudo. Olha, obrigado pelo carinho de vocês. Me deram água, brincaram comigo. Obrigada, obrigada. Gosto muito de você, você é muito bacana e tal. Beijo pra minha mãe, Yara, tudo de bom pra ela, que eu amo muito ela. Olha, sabia que seu aparelho tá igualzinho o meu, amarelo? Gostei. Olha, eu quero mandar um abraço pro doutor Leandro e pro doutor Francisco Avelino. Um abraço, galera da Odonto Amazon. Valeu! Obrigado! Obrigado! Valeu, mano! Valeu! Tudo bem, seu Zé? Tudo bem. Já encontrei com a dona Léo, mandei um abraço pro senhor, pro Danielzinho. E feliz de saber que o senhor tá aqui apoiando o projeto do Danielzinho. Tá, eu tô aqui como cliente, mas sou o Tiadão. É 15 anos de parceria. Às vezes mais longe, às vezes mais perto, mas tudo bem. Mas inesquecível. Inesquecível. Por quê? Eu vejo você na TV, eu curto você. Obrigado. Eu estou aqui de volta porque eu reconheço. Muito obrigado. Laguna enlouqueceu, está com 20% de desconto à vista. Fique na moda gastando pouco, que era bom, ficou ainda melhor. 20% de desconto, você não vai ficar fora dessa, né? Laguna Beach, Teodoreto, Marechal e Henrique Martins. Lavem seu Silva varrendo a calçada, chamou seu filho que limpa com muita categoria, o matinho da sarjeta, tabelou com Dona Maria que varreu, colheu as folhas e guardou. Tá lá uma calçada limpinha, mas que lindo! Essa família sabe cuidar da sua calçada. Isso aí, e é obrigação de cada cidadão cuidar da frente da sua casa e também do seu estabelecimento comercial. Afinal, sua calçada é seu cartão de visita. Vamos deixar Manaus limpinha, um oferecimento de Prefeitura de Manaus, sempre ao seu lado. Sapataria Classe, 5% de desconto. Tem momentos que são únicos na Ponta Negra. Como um fim de tarde com a família. Curtir uma praia com os amigos. Refrescar-se do calor amazônico. Mas estes momentos não podem manchar o nosso cartão postal. Lugar de lixo é na lixeira. Mostre que você ama Manaus. Prefeitura de Manaus, sempre ao seu lado. No álcool e
este homem perdeu empregos, a família e a moral. Mas saiba que se você está vivendo como ele, não deixe que este vício apague a chama da vida, lendo o livro Como Vencer o Maior Vício do Mundo. O escritor Hélio Matos e os jornalistas Tio Adão e Madalena Matos estão juntos nesta luta a favor da vida. Acesse o site www.comopararadebeber ou ligue 0 11 98247 9461 e 0 11 97459 7408. Com vocês, a partir de agora, Ases do Pagode. Segura, galera! Hoje é bandeira. Eu mandei reformar um barraco. Comprei geladeira e televisão em você. E você me vai com gratidão. E você me vai com gratidão. E aí, rapaziada, a gente hoje está inovando pela primeira vez, faço isso. Foi bem diferente de colocar a mesa, ficar aqui neste clima do pagode. E essa mesa vai ser assim, papo de pagode. O que, que você achou, Danusa? Tá sendo bom, né? Primeira vez que eu faço isso, você é a minha primeira entrevistada. Ah, que bom, né? Pagodeira? Sim, com certeza. O que te faz gostar de pagode? É, como eu já saí em alguns carnavais, aí então fica aquela vontade, né, de estar sempre no pagode, matando a saudade, mas é só isso mesmo. O seu pagode predileto é pagode de roda, pagode de raiz, que tipo? Raiz. Sempre? Sempre. Sempre pagode raiz. Você, assim, acompanha os grupos de pagode em Manaus? Só o Ases. Olha, radical. É verdade, eu não fui nunca nenhum. Você já assistiu o Júnior? O Júnior, que carinhosamente é chamado Pezão, vai ter um show lá no, ali no Campos Elíseos, ali pertinho do Campos Elíseos. Você conhece o Pezão, não conhece? O Júnior Rodrigues? Não, não conheço. Ele faz, canta sempre no ar? Porque eu não sou de sair muito, né? Eu não saio muito, eu só saio de vez em quando e quando eu venho é pra cá mesmo, pra ver o Ases e curtir um pouco. Legal. Olá, rapaziada, continuamos por aqui, noite de pagode. Do meu lado, Jair, Ases do Pagode. Tudo bem, meu parceiro? Graças a Deus, tudo bem. Boa noite a todos. Tamo aí junto, Tio Adão, mais uma vez. Quantos anos juntos, né? Bastante, Tio Adão, com vocês, né? 12 anos, que eu tenho 12 anos, vocês são mais velhos. Justamente, justamente. 12 anos acompanhando o Ases do Pagode. Pô, fazendo uma programação na noite manauara, por dar melhor qualidade. E nós aqui, do samba e das outras vertentes aí, de outros ritmos, só tem a agradecer, pô, a esse cara que tá aqui, que é show de bola. Jair, projeto para esse ano de 2014 do Ases, alguma novidade pra galera aí que nos assiste? Bom, novidade nós ainda não temos. O nosso projeto é gravar mais um CD, um DVD até o final do ano, e o mais breve que nós temos é uma festa, aquela festa tradicional que nós fazemos no Estúdio 5, né? Que é uma noite de nostalgia, que vai acontecer no dia 17 de maio. E já desde já já estou convidando a todos aí para participar. Faz o quê? Sou playlist produtora. Produtora? Que legal. É um desafio, né? Foi muito desafio, gente. Desafio todos os dias. E a gente aprende, a gente consegue criar, mas você já está trabalhando como produtora? Eu trabalho como produtora, sou produtora. É? E qual canal de TV? Nenhum, sou freelancer. É? Agora a gente está aqui em Manaus fazendo uma vinheta para a Copa do Mundo pela ESPN. Sucesso para você, que você consiga pessoas legais, que contribuam com o teu trabalho e que vocês possam fazer a diferença para nos ajudar a divulgar a Amazônia. Com certeza, obrigada a vocês. Seu nome? Clarissa. Obrigado, Clarissa. Obrigada. Você faz televisão?
Faço também, sou produtora. É, também? Duas? É, duas novinhas? É bom que eu, coroa, tenho que aprender com vocês, né? Você é de onde? Do Rio. Do Rio? Tá há quanto tempo aqui? A gente já tá quase uma semana, mais ou menos, Maranhão. O que, que você achou de interessante no Amazonas? Eu acho que... O quê? Tô zoando. Eu acho que o povo daqui é muito receptivo, muito amigo, as pessoas recebem a gente muito bem. A gente pede para filmar, as pessoas sorriem, mostram o seu trabalho, enfim, mostram o que elas fazem para viver. Então eu acho que o povo daqui é um povo muito amigável, muito querido, assim, essa é a impressão que eu tenho. Olha, eu que o diga, porque comecei há 12 anos depois de coroa, como jornalista, para ser colega de vocês. Eu vivo no meio dessa galera maravilhosa, sinto tanto quanto vocês, e você acertou muitíssimo. E uma dica para vocês, o maior inimigo da Amazônia é o desconhecimento. Nós não conhecemos a Amazônia, o Brasil muito menos, e o exterior nem se fala. A imensidão não propicia tudo isso. É verdade. Você tá linda, Emily. Ah, Emily, minha colega jornalista. Emily, um prazer falar com você. Por que esse estilo irreverente, que está muito lindo, o teu cabelo um pouco grisalho? Então, na verdade, eu gosto muito de mudar, né? Então, assim, eu cortei meu cabelo, tem uns 6 meses, agora já cortei de novo. Eu gosto, essa diferente é bom, faz parte. E samba, por que samba? Ou mais eclética ou mais samba? Não, mais samba. Meu pai nasceu no samba, eu também nasci no samba, então o mínimo que eu poderia fazer era levantar esse movimento. Seu nome? Oi, meu nome é Tatiana e o carinho, imagina, né, tio Adolfo, já é de casa já. Olha, obrigado. E todos nós. Por que que você gosta de pagode e tá curtindo Ases do Pagode nesta noite? Eu tô curtindo aqui o Ases porque o pagode é muito bom. Agora, por que eu gosto de pagode é uma pergunta que eu não sei responder. Já nasci gostando. Mas gosta de samba? Todos. Todos? Todos. Escola de samba predileta? Reino Unido. A melhor? É a melhor? A melhor de todas. Saudade, se assim é meu, eu te conheço por mim, e nunca vou te saber. Ai, quem me dera voltar os braços do meu xodó. Saudade assim vai doer, e amarga que nem xodó. Mas ninguém pode dizer que vindo triste é chorar. Saudade, o meu rever é cantar. Saudade, o meu rever é cantar. Vai, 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 vai. Você gosta mais de pagode ou mais de samba? Eu curto os dois, eu não tenho preferência não, os dois pra mim são ótimos. Já desceu em alguma escola de samba? Já, sim. Qual? Andança Sete Cigano, Reino Unido da Liberdade. Alvorada não? Não, Alvorada nunca desci não. Qual a sua escola predileta? Reino Unido da Liberdade. Banda predileta de pagode, pagodeiro? Eu curto muito o Ácido do Pagode, mas eu gosto do Louca Tentação. Legal. Seu nome? Érica. Por que pagode? Porque eu já nasci numa família de sambistas e eu amo pagode. Alguém toca? Não, meu irmão é o primeiro mestre da Aparecida, o Marcelo Adriel. Apaixonado. Loucos por pagode. Qual a banda de pagode que você gosta em Manaus? Vem Cá Sambar, Paulo Cabeça, são várias, Louca Tentação, muitas. Tem você que acompanha, faz parte de uma família que curte samba. Tem surgido novos talentos? Tem, sim, bastante. Quem? Tem. Eu tenho um amigo que eu gosto muito, ele não tá muito atuando na área por problemas dele, mas eu gosto, o Eric Guerra. E o Júnior, o Pezão? Júnior Rodrigues? Gosto. Gosto. Ele é amigo do meu tio há muito tempo. Meu tio era um dos compositores do Ásia e fez parte da primeira formação do Ásia do Pagode. Começou junto com os meninos? Foi. Aqui a maioria, a gente é remanescente do final dos anos 80, né? Mestre Gordinho, Mestre Quequé, Zé Mário, que traz o nome do grupo, Zé Mário e Todo Mundo, né? A gente é do final dos anos 80. Mais amor, né? Muito amor, né, Marquinhos? Muito amor, samba de raiz, samba de verdade, né? Ô,
Olha, eu quero agradecer a camisa que vocês estão usando da Red Zone. Olha aí. Todo mundo de Red Zone aí, olha aí, ó. Laguna Beach. Exato, a Laguna que tá patrocinando o Grupo Zé Mário e todo mundo. Um abraço especial ao nosso parceiro Jairo. É isso aí, galera. Laguna Beach, 20% de desconto. Vamos lá, gente, samba no pé, gente bonita, noite super tranquila de sábado na cidade de Manaus. E vamos curtir, vamos nessa! E o samba tá legal? Samba tá maravilhoso. Samba é samba, velho. Mais letra ou mais melodia? Como é que é? Mais letra ou mais melodia? Geralmente, a letra é maravilhosa, a melodia, então, não se discute. Tomando uma cervejinha e com uma gata, melhor ainda? Com certeza, melhor ainda. O samba, a cerveja gelada, tá em cima, tá em cima. Seu nome? Fábio. Seu nome? Gisele. Gisele, a titia é ciumenta? É muito. Fica te vigiando. Fica. Agora, ela é pagodeira ou forrozeira ou gosta de sertanejo? Pagodeira. É? Todo. Onde você mora? Aqui. Eu moro em Petrópolis. Obrigado pela sua entrevista. Um beijo e um abraço pra galera de Petrópolis. Obrigada. Tudo bem, Titi? Tudo bem, meu amor. E o tio Adão, muito bagunceiro? Demais. Por que pagode na sua vida? Porque eu sempre fui pagodeira, adoro pagode. Onde tiver pagode, Boni Rosa tá lá. Marca sempre presença. Sempre presença, sempre. A Laguna enlouqueceu. Está com 20% de desconto à vista. Fique na moda gastando pouco, que era bom, ficou ainda melhor. 20% de desconto. Você não vai ficar fora dessa, né? Laguna Beach, Teodoreto, Marechal e Henrique Martins. Reginaldo vem pela pista, parou no sinal, último gole, atenção, vai guardar no chão. Que feio, Reginaldo. Mas lá vem Solange pela calçada, bebendo água, tá quase no fim. Olhou pra esquerda, virou a esquina, andou até a lixeira, se preparou, apontou, tá lá dentro. Jogou o lixo na lixeira. Veja no replay, Solange sabe das coisas. E quando ela não encontra a lixeira, guarda na bolsa até chegar em casa. Vamos deixar Manaus limpinha. Um oferecimento de Prefeitura de Manaus, sempre ao seu lado. Manaus ganha 3 novas opções de compras e serviços, além de calçadas mais livres no centro da cidade. Com os camelódromos provisórios, mais de 600 comerciantes informais se tornaram empreendedores e agora tem mais estrutura e segurança para você fazer suas compras. São 3 endereços, na Avenida Epaminondas, Rua Floriano Peixoto e na Rua Miranda Leão, funcionando de segunda a sábado. Camelódromos provisórios, é bom para o empreendedor, é bom para Manaus. Prefeitura de Manaus, sempre ao seu lado. Eu estou vestindo as camisas, calças e bermudas da Branca Modas, que fica lá na Avenida B do Alvorada 1. Eu tenho medo dos segredos, eu tenho medo do teu medo. Eu tenho medo do teu beijo, do desejo em minha boca. Estúpido, não desistir.
Ansiedade muito grande, é uma volta onde muita gente está esperando muito de mim, a gente fica meio apreensivo, mas acho que vai dar tudo certo. Carlinho, sucesso para você, que Deus te proteja, que você continue divulgando a cultura do nosso estado. Obrigado, meu irmão, valeu. E eu vou conversar com as suas dançarinas. Vai lá, são lindas. São lindas. Lindo diz, pai Adão, são lindas as minhas dançarinas. Quanto tempo você dança com ele? Eu tô há 5 meses dançando com ele. É legal? É, o namorado, o esposo ou noivo sente ciúme? Eu sempre tenho curiosidade. Tem ciúme, né? Mas sempre tá acompanhando e passa uma certa confiança quando ele nos acompanha. Seu nome? Raíssa. Obrigado, Raíssa. Por nada. E aí, como é retornar a dançar com Arlindo agora esse ano? Estamos começando agora, né? Começou o Bar do Boi. Estamos muito felizes, né? Porque estamos fazendo o que nós... Eu faço o que eu gosto, né? Que é dançar. Então, dançar com o Arlindo Junho e com o Pop da Selva ainda é maravilhoso, melhor ainda. Há quanto tempo você é dançarina? Olha, eu já fui dançarina com ele há muito tempo atrás. Aí ele me convidou de novo e eu retornei a dançar com ele de novo. Seu nome? Meu nome é Dayana. Obrigado. Obrigada. Obrigado pela entrevista e um grande espetáculo para vocês. Muito obrigada. Valeu. Linda, né, galera? Kênia, é um prazer encontrá-la e circulando pelo samba e agora Boi Bumbá. Quer voltar pro Boi Bumbá ou só tá divertindo? Lógico, né? Boi Bumbá faz parte da nossa cultura. E lógico, sempre prestigiar o boi, independente se é garantido ou caprichoso. O que importa é a gente vir participar. Carnaval de Manaus é maravilhoso, o samba é maravilhoso. Mas o boi, ele tá no sangue, ele é a nossa raça. Não custa nada, vem prestigiar, vem ver, garantido, caprichoso, pode vir. Obrigado pela entrevista. De nada, amor. Ei. É um prazer encontrá-lo aqui nessa noite e de saber que a Aparecida abraça a cultura do Amazonas, que é prestigiar o boi. Como foi isso aí com a diretoria? Bem, tudo partiu de uma conversação entre a diretoria da Aparecida e a diretoria do Movimento Marujada. Nós já vimos numa paquera de vários outros anos. E hoje a realidade é outra, o momento é outro. Sabiamente, a diretoria do Movimento Marujada trouxe a proposta e a diretoria da Aparecida aceitou. Estamos fazendo uma parceria, tudo pela cultura. Tanto a cultura do Boi Bumbá como a cultura do Carnaval. Todo mundo ganha. E essa festa maravilhosa que todos estão vendo. E você que está em casa, venha para Aparecida todos os sábados a partir das 18 horas, aqui na Aparecida. Boi Bumbá, Bar do Boi, Caprichoso. Seu nome? Meu, é Luciana, sou uma parintinense, sangue azul. Apaixonada pelo Caprichoso? Completamente, minha família toda é azul. Dia 19 de abril eu estarei em Parintins, lá no Ilha Verde, fazendo uma festa para os artistas de lá, pessoal de DJ. Como tá linda Parintins? Tem 3 anos que eu não vou. Você perdeu.
Muito obrigado pela entrevista, um abraço. Um abraço pra minha querida Ilha Tupina Barana, né? Valeu, até o dia 19, Valentim. Eu 19. E o Vicente aí, tchau. Tá animada? Sim. Esse é o teu boi mesmo, né? É. Por que que você gosta do caprichoso? Porque ele é meu cachorro desde e gostava da barriga da mamãe. Olha, e cadê a mamãe? Hã? Cadê a mamãe? Em casa. E te deixou vir? Com a minha voz, meu pai. Cadê a vovó? Aqui. Cadê o papai? Cadê? Tá. Manda um beijo pro papai. Por que que ele correu do tio Adão? Oh? Por que que ele correu do tio Adão? Ah, não sei. Qual que é o seu nome? Aisha. Obrigado. Adorei você. Você é uma caprichosa linda. Obrigada. Tchau, galera. Fala. Tchau, galera. Obrigado, galera. Obrigada. Até Parintins. Até Parintins. Davizinho, um prazer encontrá-lo novamente, segundo Bar do Boi. O que é que você espera desse ano, meu amigo? Olha, o ano promete, mano, um ano de Copa, um ano realmente que... onde vai ter vários, muitos visitantes de vários países. Eu acho que tem tudo a ver, assim, a combinar com o festival. Eu tenho certeza absoluta que o festival vai ter novos adeptos a partir desse ano. Davi, alguma música diferente aí que está tocando o teu coração e que vai... mexer com a estrutura da ilha? Olha, o Caprichoso, ele foi gravando sendo 30 toadas, onde se destaca as várias toadas. Não tem uma música, mas tem várias toadas que realmente ela vem movimentando o povo do Caprichoso e até torcedores do contrário, para ser uma ideia, estão cantando as nossas toadas. Quanto tempo você dança com ele? 5 meses. 5 meses? Isso. Sempre sonhou quando começou a dançar com ele? É, sempre fui apaixonada pelo Caprichoso, né? Quando surgiu a oportunidade, eu achei ótimo. Seu nome? Wendy. Obrigado pelo carinho. Quanto tempo você dança com o Davi? Faz quase 2 meses. O que que você mais gosta de dançar no Caprichoso? Tudo, todas as músicas de Caprichoso. Eu sou apaixonada pelo Caprichoso. O marido também é dançarino? Não, inclusive ele é gaúcho, mas ele gosta da cultura amazonense, ele gosta. Ele te dá todo o apoio? Sim, ele me dá todo o apoio. Obrigado, um grande espetáculo para você, tudo bem? Muito obrigada. Você é o? Christian. Quanto tempo você dança com o Davi? 3 anos. E a namorada te sente ciúme? Muito, principalmente quando eu viajo, né? Morre de ciúme? Morre de ciúme. Tem jeito. Tem jeito aí. Legal. E o que, é que você mais gosta da toada? Da toada, eu gosto dos rituais, principalmente, né? Mas todas as músicas Caprichoso, então, são fundamentais, né, em todos os movimentos. Sucesso pra você. Muito obrigado. Seu nome? Meu nome é Diego. E aí, como é dançar com o Davi e essa turma toda? Cara, na verdade é um imenso prazer, é uma satisfação muito grande, até porque eu tô iniciando hoje com ele. Mas primeiro dia? Só, primeiro dia. E te permitindo registrar? Com certeza. E a esposa ou a namorada, sente? Mas, com certeza. Sempre sente, né? As meninas lá embaixo, então tem que sentir um pouquinho, né? Com certeza. Você fica vaidoso? Com certeza, aí no palco a gente se solta. Um abraço pra você, um grande muito espetáculo. Obrigado. E fico feliz em registrar esse momento muito da sua obrigado. Vida. Vem com a gente, vem com a gente pro Bar do Boi. Moçada, estamos encerrando a nossa participação aqui no Bar do Caprichoso e continuamos pela cidade de Manaus à procura daquilo que nós gostamos, baladas.
A Laguna enlouqueceu. Está com 20% de desconto à vista. Fique na moda gastando pouco, que era bom, ficou ainda melhor. 20% de desconto. Você não vai ficar fora dessa, né? Laguna Beach, Teodoreto, Marechal e Henrique Martins. Lá vem seu Silva varrendo a calçada, chamou seu filho que limpa com muita categoria, o matinho da sarjeta, tabelou com Dona Maria que varreu, colheu as folhas e guardou. Tá lá uma calçada limpinha, mas que lindo! Essa família sabe cuidar da sua calçada. Isso aí, e é obrigação de cada cidadão cuidar da frente da sua casa e também do seu estabelecimento comercial. Afinal, sua calçada é seu cartão de visita. Vamos deixar Manaus limpinha, um oferecimento de Prefeitura de Manaus, sempre ao seu lado. Sapataria Classe, 5% de desconto. Tem momentos que são únicos na Ponta Negra, como um fim de tarde com a família, curtir uma praia com os amigos, refrescar-se do calor amazônico. Mas estes momentos não podem manchar o nosso cartão postal. Lugar de lixo é na lixeira. Mostre que você ama Manaus. Prefeitura de Manaus, sempre ao seu lado. André. Presente. Bianca e Bruna. Presente. Diogo. Felipe. Felipe para a Terra, presente. Traga os seus sonhos para o Marta Falcão. Aqui você tem tudo para realizá-los. No esporte, preparamos para a vida. Cursinho pré-vestibular, oficinas extra classe de música, programa High School. Colégio Marta Falcão. Nós valorizamos o seu potencial. Manaus ganha 3 novas opções de compras e serviços, além de calçadas mais livres no centro da cidade. Com os camelódromos provisórios, mais de 600 comerciantes informais se tornaram empreendedores e agora tem mais estrutura e segurança para você fazer suas compras. São 3 endereços, na Avenida Epaminondas, Rua Floriano Peixoto e na Rua Miranda Leão, funcionando de segunda a sábado. Camelódromos provisórios, é bom para o empreendedor, é bom para Manaus. Prefeitura de Manaus, sempre ao seu lado. Rapaziada, noite de sexta-feira na cidade de Manaus e a gente tem que pensar em coisas bonitas. Vamos curtir um casamento especial, Noite das Rosas, Leonardo e Aline se casando, um amor puro, espiritualidade. Vamos curtir, o amor está no ar. A grande amiga, doutora Aline. Irmã? É. Amiga para de coração. Sempre. De tudo. Isso, é uma pessoa maravilhosa. Dela. É uma pessoa maravilhosa. Eu não tenho ela como irmã, mas se pudesse ter uma irmã, queria que fosse ela, com certeza. E agora o Léo, outro médico maravilhoso, também vai ser meu irmão. Posso nem falar muito, porque eu começo a me emocionar, eu fico com vontade de chorar quando eu falo dessa pessoa. É uma amiga, né? É uma pessoa... O que eu posso pensar? A Aline é uma irmã para mim. Parabéns. Então obrigado. Vamos sentir as emoções da Aline e da família. Obrigado pela emoção do senhor, porque também estou entrando no clima. O nome da esposa? Vivian. Mexe com todo mundo.
Mexe, mexe. Tentar se segurar para não borrar a maquiagem, né? Ah, mas não vamos conseguir fazer isso agora, não. Mas eu queria, nós queremos um presente de você, eu, a Aline, o Dr. Leonardo. A sua mensagem para os dois. Olha, eu acho que esse casal se encontrou agora na vida. Eles estão muito felizes. E o que a gente deseja é que essa felicidade seja eterna. Simplesmente isso, né? Que dure para sempre. Obrigado pela entrevista, seu nome? Imagina, Aletheia. Obrigado, Aletheia. Imagina. A gente quer ouvir a sua mensagem para o casal. Ah, é muito assim, né? É muita emoção. Minha irmã mais velha, está casando, está se firmando, né? Então, o que eu falei para ela, disse, Aline, é sabedoria, ter sabedoria, tem que ter renúncia. E é isso. Eu estou casada há 9 anos, muito bem casada, graças a Deus. Que legal ouvir isso de você, porque tem milhares de pessoas que estão nos assistindo. É de mostrar para as pessoas que para casar tem que renunciar, tem que acreditar. É o espírito de continuidade do relacionamento e da família. Com certeza, com certeza. Então, foi o que eu falei para ela. Mana, cabeça fria, saber respeitar o espaço e daí para frente vai dar tudo certo. Estou muito feliz, a família toda está feliz. E é isso. Obrigado pela entrevista. Doutora Adriana, a sua melhor amiga de infância, né? Olha! Te peguei. Pegou. Muito amiga mesmo, desde o La Salle. Do La Salle? Do La Salle. Ela é muito importante pra mim, é uma amiga e irmã mesmo. E ela sabe disso. Desejo tudo de bom. Nem precisei pedir, né, Vicente? Tudo de bom, toda a felicidade do mundo e ela merece. Ela e o Léo merecem ser muito felizes. O que você espera ver essa noite? Nossa, muita alegria, só pessoas queridas que estão aqui, então é tudo de bom, tudo de bom. Seu nome? Adriana Lima. Obrigado pela entrevista. Obrigada, tio Adão. Vamos participar de um momento bom para todos nós, né, de ver um casamento fantástico da Aline com o Leonardo, né? Ah, com certeza, um casal espetacular, eles merecem toda a felicidade. São pessoas muito, muito dóceis, pessoas que são muito prestativas, que gostam de ver todos felizes. E a família como um todo, eu em particular, como cunhado, um irmão da vida, um confidente, sempre a gente tem muita cumplicidade. Então assim, a minha cunhada eu amo de paixão, desejo a ela muita felicidade. Que Deus ilumine esse casamento e a minha torcida aqui, com certeza. A minha felicidade também, pessoal. Um grande beijo e o teu cunhado te ama muito. Tu tá bonito, né, bicho? Tá parecendo nem uma pinta, é uma mancha de bonito, hein? Obrigado. Qual a mensagem que você manda pro noivo e pra noiva? Eu mando que eles vivam tudo de bom, que eles tenham... eles sejam um belo casal, que eles tenham... uma ótima vida. Mandou ver, né? O que mais? E também sejam... felizes. Felizes para sempre. Obrigado. Obrigado pela entrevista. Nome? Obrigado. Rafael Frota. Rafael Frota. Como é o Leonardo e como é a Aline? Olha, o Leonardo foi um filho que eu ganhei. O Leonardo não é meu genro. O Leonardo é meu filho. Porque eu tenho um filho, agora eu fico com dois, que é o Leonardo. E a Aline é minha filha querida, sabe? Minha filha adorada. Ela tá feliz, ele tá feliz. Então eu quero que a felicidade dele perdure por muito e muito tempo, entendeu? Isso é que é importante. E você sabe que a gente nunca quer nada de mal para os filhos, né? A gente quer que aconteça coisa ruim com a gente, mas com os filhos, não. Eu sou apaixonada pela minha filha Aline, gostei muito do Leonardo, entendeu? Eu ganhei, como eu te disse, eu ganhei um filho, né? Eu te dei o ouro do sol, a prata da lua,
que dei as estrelas pra desenhar o teu céu. Na linha do tempo, o destino escreveu com letras douradas, você e eu. Há quanto tempo eu esperava encontrar alguém. Muito imprevisível esse tio Adão, né, cara? É verdade. Quer mandar uma mensagem aí pro casal? Só desejar muita felicidade para eles e que tudo que eles planejaram para eles possa se tornar realizado. Seu nome? Daniel. Obrigado, Daniel. Nome de criação do Dr. Leonardo. Ah, um abraço para você. Eu quero desejar que ele seja muito feliz, né? Que o Senhor venha abençoar cada vez mais essa união, né? Se concretizando hoje, né? Tudo de bom, né? Que venham muitos anos de felicidades. Obrigado pela entrevista. Nome? Janderli. Cheguei, né? Momento especial, né, José Henrique? Demais. Que é isso? Minha irmã, Aline, a mulher batalhadora, está merecendo tudo isso aqui. Nossa, deve estar morta de nervosa chegando aí agora. Você acha que está muito nervosa? Ixi, Maria, a Aline está há um mês, está nervosa, não está dormindo, mas vai chegar linda aí, eu já vi como é que ela está, está tudo perfeito, graças a Deus. E legal também que o melhor amigo dela, que é o doutor Antônio, né, se emocionou, cara, o cara desabou. Não, nossa, eles são amigos desde o primeiro período da faculdade, nunca perderam esse vínculo, né? Desabou, tá todo mundo muito alegre, muito emocionado. Eu também, não sei se eu vou aguentar ver minha irmã entrando, mas vou me... É um olhar diferente, né? Porque o que eu percebo é a emoção de todos, tá muito à flor da pele. Isso, é a primeira irmã que tá casando, né? Então, tudo a primeira vez, a ambientação, os primos, as sobrinhas, os familiares, e tá todo mundo esperando uma ótima festa, né? Tá todo mundo esperando muita emoção, muita diversão e muito amor, né, para os dois. O que você acha do casamento da Aline e do nosso querido Leonardo nessa noite, para participar desse momento tão histórico na vida desse casal jovem? Com certeza vai ser brilhante e a felicidade vai ser até que a morte separe. Isso aí. Obrigado pela entrevista. Doutor Leonardo, é um prazer estar aqui com o senhor nessa noite, um momento mais do que especial, porque o senhor sabe a importância do nome de Leonardo para mim e também eu conheço o senhor há tempo. Um pouquinho desse momento histórico na sua vida. Olha, eu posso resumir assim, emoção. Emoção porque a minha história com a doutora Aline Frota, ela remonta de vidas passadas. E a gente teve essa revelação e tem ela no dia a dia da nossa vida. Então somos pessoas maduras que nos reencontramos aqui e procuramos um caminho que é um caminho correto com as nossas crianças. E hoje é um momento especial. É um momento de oficializar, é um momento de testemunhar perante a sociedade, nossos amigos mais queridos, inclusive o senhor. Obrigado pelo carinho, estamos emocionados. E dizer o sim de partilhar os momentos sublimes, as alegrias, as tristezas e caminhar de mão dada. Eu quero saber se o senhor está nervoso aí. Rapaz, nervoso sempre, né? Com o casamento da minha filha, isso proporciona muita alegria para os pais, muita felicidade. Eu só desejo para esse casamento a união desse amor com paz, com alegria, com muita tolerância e muita felicidade. É o que eu desejo, eu e a minha família e meus amigos, para a minha filha e para o Léo. O ouro do sol, a prata da lua, que dei as estrelas pra desenhar o teu céu. Na linha do tempo, o destino escreveu com letras douradas, você e eu. Há quanto tempo eu esperava encontrar alguém assim, que se encaixasse bem nos planos que um dia fiz pra mim. Você e eu. Vou dizer que nessas frases tem um pouco de nós dois, que não deixamos o agora pra depois. Quando te vejo eu me sinto tão completo por onde eu vou. E nesses traços vou tentando descrever, que mil palavras é tão pouco pra dizer, que o sentimento muda tudo, muda o mundo. Isso é o amor. Thank you.
Águas douradas, você e eu. Há quanto tempo eu esperava encontrar alguém assim, que se encaixasse bem nos planos que um dia fiz pra mim. Você e eu. Vou dizer que nessas frases tem um pouco de nós dois, que não deixamos o... Olá, rapaziada do Na Festa, infelizmente a nossa participação neste lindo casamento do Leonardo e da Aline está chegando ao seu final. E com vocês, o melhor da música popular brasileira. Vamos lá, galera, tchau, até o próximo programa. Há um menino, há um moleque, morando sempre no meu coração. Toda vez que o adulto balança, ele vem pra me dar a mão. Há um passado no meu presente.